Softly. Gente, hoje eu tô aqui com, não preciso apresentar, Ed Mota, bicho, um cara que eu sou fanzaço, um artista top, um compositor maravilhoso, um cantor de... Como é que a gente fala? Violonista a gente fala de mão cheia, pianista mão cheia, cantor de... Cantor de, sei lá, de peito aberto, né? Aquele cara que canta ali.
Ed, é uma honra enorme te ter aqui, cara. Obrigado, obrigado, Ter pô. sua presença no programa, aqui em Obrigado. casa. Te receber em casa, bom Obrigado mesmo. demais. Obrigado, obrigado. Estou E eu muito curto a feliz. beça teu programa, sempre Pô, vejo. que barato. Sempre estou assistindo milhares deles. Alguns ficaram memoráveis, assim, eternamente na memória. Com o Chiquito Braga, eu sempre Poxa. assisto novamente para escutar aqueles temas, aquele lance dele fazendo meio um tapping assim junto, né? Incrível, né, cara? Pô, coisas lindas. Eu acho que esse programa realmente, de fato, ele está conseguindo aglutinar, fazer um certo. Não sei, mas eu vejo assim que é tão bacana. As pessoas vêm aqui, sentam aqui e falam assim: pô, que legal, tanta gente bacana já passou aqui, né? Eu acho que a gente está fazendo um tipo de um acervo da música aqui, né? Que bom. Ed, voltando assim lá atrás, cara, eu vi uma entrevista sua do Jô Soares, que você estava novinho, né, cara? Não sei há quanto tempo você já tocava ali, eu acho que já tinha feito algumas coisas, mas você saindo tocando uns R&B, umas coisas assim, e cantando em inglês, e você falou na época lá você falou: não, mas eu não falo uma Eu não falo uma palavra. palavra de inglês, Achei engraçado aquilo. tinha essa fissura da sonoridade, né? Porque foi a música que eu comecei a escutar de garoto, né? Me lembro de o primeiro disco que eu ganhei foi um compacto do Stevie Wonder cantando You Are the Sunshine of My Life, Nossa, né? lindo. E aí ali você vê que tem o elemento do soul, do blues e tal, da música norte-americana, mas harmonicamente aquilo tem algo brasileiro ali já, É meio que. né? Meio É. que. Como é que é isso? Como é que é mesmo? Eu não lembro Eu como acho que o toca, tom cara. dele era. Como é que é? Eu não sei. You are the sunshine of my life. É. Esse não é bom pra você, não. Ótimo. You are the echo of my life. No, É, dá pra botar aquele menorzinho Barney que é seu, não. Me Ele sobe, ele sobe. Esse tema é um tema. Aliás, o que do Steve Wonder não é É bacana? lindo, né? Você começou por aí, né? Essa música marcou muito assim um negócio de curiosidade pela música e a sensação que a música dava era uma coisa. É naquela idade que parece que você viveu um monte de coisas. Mas de fato, assim, eu sempre fui muito nerd, muito pesquisador daquilo que me interessa, né? Então, sempre uma pesquisa obsessiva em cima dos assuntos, assim, um troço maluco, né? Nessa idade mesmo, garoto, 13, 14, 13 anos, sei lá, eu sabia as formações todas das bandas, não sei Que o louco, quê, né? os discos, a ordem, não, esse aqui é o primeiro, esse é o segundo, esse é o terceiro, essa cultura nerd, assim, do colecionismo, É. né? Colecionismo que é considerado por Freud uma anomalia mental, Ah, né? Não é? É considerado um negócio que não é muito anormal, não, é? É assim, mesmo, né? né? Que Mas loucura. também é difícil a gente ser normal, né, cara? É. Quem que é normal nesse mundo, né, Quem é cara? normal? Não tem ninguém normal, né, cara? É, mas esse lance, assim, é interessante porque você teve essa coisa de sair cantando em inglês sem saber falar inglês, né? E teve essa influência da música americana sempre na tua vida, né? Sim. E
Mas você é um músico brasileiro. Sim, a gente estava conversando isso até no caminho. Exatamente, né? Exatamente, é. Como entrou antes eu não tinha ligação com música brasileira. Tem uma história famosa, assim, eu era garoto. Tem um cara chamado Carlitos, ele é gaitista, eu não sei por onde anda esse cara, gaitista de banda de blues no Rio, anos 80. Tinha uma loja só de blues rock em Copacabana, chamava Carlitos, eu acho, na rua de Almurique. Eu tinha, sei lá, cara, uns 12, 13 anos, eu fui com meu pai, eu entrei naquela loja, eu era uma criança toda nerd, esquisita, todo enciclopédico. Não, porque o disco tal, meu pai atrás, assim, aí o cara, meu pai tava irritado com os preços e falando, vou te dar um disco, vai ser um disco. E eu já tava, pô, não, pai, pelo amor de Deus, um outro disco, qualquer coisa, eu vou tirar 10 em matemática, sei lá, vou fazer alguma coisa, vou melhorar, vou... Aí daqui a pouco o cara, meu pai tava irritado, assim, aí o cara pergunta, o senhor deve ter orgulho do seu filho, né? Ele assim, ele tem um conhecimento incrível. E, cara, meu pai citou o João Gilberto. Eu queria que meu filho conhecesse João Gilberto. Queria que meu filho conhecesse Tom Jobim. Não queria que meu filho escutasse essa bagulhada de americano, não. É. Que louco, né, cara? É, eu lembro que eu fiquei, oh, mas como é que pode? Tal. Eu demorei, não demorei tanto assim, mas pro período que apareceu a música para mim, muito criancinha, sei lá, 7, 8 anos, querendo tocar a bateria e não sei o quê, demorou para pintar, né? E quando pintou, veio com uma força, e isso veio... Aí veio a catarse. Veio trazendo isso junto para minha música, né? Coisas que não saem nunca mais, né? É incrível isso. Mas eu fui descobrir a música brasileira através de discos de jazz. Alguns exemplos, assim, foi o Bill Evans tocando Minha, do Francis Hyme. É, né? The Dolphin, ele gravou. O Dolphin, do Luiz Essa, né? E aquela história que eu estava te contando. Eu estava numa loja em Curitiba e vi o Urubu, do Tom Jobim, que eu gostava de alguns temas quando garoto, mas eu não era nada ligado. Eu já tinha 3 discos gravados. Isso foi o quê? 92. 92, eu tinha, sei lá, 20 anos, 21 anos. Você começou a gravar muito cedo, né? Com 15 anos, meu primeiro disco. Ed Motta e Conexão Jeperi, que tem... Eu não nasci pra trabalho, eu não nasci pra sofrer. Isso eu tinha 15 anos. Então, esse é o primeiro disco, o segundo, aí o terceiro. Esse período todo eu só ouvia soul, funk, jazz, música negra norte-americana, né? Muito rock também, que era o background tijucano, né? Tijuca é um bairro muito ligado ao rock, assim, essa... Tem uma cultura forte da coisa do choro, do samba e tal, mas tem uma merdaiada forte, enciclopedista, assim, do rock, sabe? Que gosta de rock progressivo da banda italiana Ultra Obscura, que lançou 2 discos. E... Ninguém conhece. Você tem? Não, não tenho. Não, ninguém tem. Então, esse disco tá aqui e tal. Mas aí eu comecei a escutar o lance da música brasileira. Eu comecei a escutar, no mesmo período, o Jobim, Tony Horta... E do Lobo, essa turma descobriu harmonias. Descobriu o teu país, né? É, muito, assim. É. E aí cheguei na música do Ginga, que foi um divisor de águas na minha vida, assim. Eu me lembro que um amigo que tem uma loja de disco falou, pô, você que adora o Charlie Mingus, esse cara é o Charlie Mingus do Brasil, assim. Tava ouvindo muito o Hermeto também, e ouvindo o Egberto, esses caras todos, tava ouvindo tudo isso, cara. Mas aí eu escutei a música do Ginga, assim, eu falei, nossa, que incrível isso, né? E aí conheci o Ginga, procurei o Ginga, né? Falar, pô, cara, esse disco aí, pô, eu preciso falar com você e tal, como é que é essa coisa aí, como são essas harmonias, esse lance todo, né? E aí, a partir dele, eu descobri música clássica, descobri a música do Chico Buarque, que eu perguntava, pô, mas Ginga, fala pra mim, quem que é o... Porque eu sou louco pelo Steely Dan, né? O Donald Fagen, né? Falei, quem que é o teu Steely Dan, né? Ele, não, meu Steely Dan, é o Chico, Chico é maravilhoso. Eu fiquei um tempo meio, porque
as coisas, quando eu pego aquela mania, eu viro um talibã daquilo, né, cara? Que absurdo mesmo. É, é um surto. Eu me lembro que quando eu descobri essa coisa da música brasileira, eu falei, não, nunca mais vou fazer nada ligado a uma coisa com influência da música norte-americana. Renegava tudo. Olha só. Tudo, bom. Tudo. Não, não, não vou fazer nunca mais. Eu detesto o Steve Wonder agora. Tudo, era tudo assim. Não, agora eu acho tudo isso chato. E o negócio é cantar... E eu ficava, sabe, cantando meio na onda dos caras, assim. Rapaz, depois eu consegui misturar tudo, assim, né? Mas a descoberta tem sempre uma aquele, é. A paixão, né? Pô, e falando nisso, a gente podia tocar, né, cara? Vamos tocar. Vamos embora. Vamos fazer aqui um Dom para Salvador. Dedicado ao Dom Salvador. Dom Salvador, isso aqui, é. Grande pianista. É. Né? Então a gente vai nela. Papá, barulhi, barulhaia, papapadada, papá, papapudaia, papapudiri, tititiri, iriri, iriri, iotô, piripipiriripipalã. Eu lembro de quando você lançou um disco instrumental. Quer dizer, que era um disco onde você estava peitando mostrar um trabalho que fugia muito de uma linha que você já tinha um público gigantesco, porque tem que ter coragem para fazer isso, né? Sim. Né? Você tem um público ali que está esperando um negócio e fala, rapaziada, é por aqui, ó, vambora. Aí ele olha assim, né? Tem certeza, é isso mesmo? Sim, sim. Né? É suicida, né? É. Mas eu acho que, eu acho que não. Eu acho que você conseguiu fazer isso de uma forma... de uma forma brilhante. Obrigado. Porque obviamente deve ter um público que deve ter ficado ressentido. Muito. Não, me lembro, cara, quando eu fiz esse disco que você está comentando, que é o Duitsa, disco instrumental, me lembro de alguns shows que a gente fez assim, que mais da metade do público ia embora. Né? Porque todo mundo estava esperando os meus sucessos, que eu adoro também. Colombina, hein? Seja minha menina, sou minha. Só que chegava lá, a gente estava tudo, sabe?
Aí, pessoal, o que é esse negócio de ti-di-di-di-di? Não tem letra e tal, tem um monte de solo, solos imensos da banda. O pessoal deve estar com alguma dívida com os caras e tal, né? Que é o hábito, de, por exemplo, o hábito como ouvinte, né? Eu escuto pouco a voz, né? Eu escuto também, mas escuto muito música instrumental, jazz principalmente, muito mesmo, né? O dia inteiro. É isso, né? Trilha, mas muito jazz, muito disco de jazz. Sempre, né? O vício de colecionar discos de jazz, completar a coleção de fulano, de ciclano, não sei o que e tal. Então isso é verdadeiro mesmo, né? Isso faz parte do dia a dia, junto com essa informação da música pop, soul, música popular, música do rádio, música. Sabe? Isso junto de. Tudo no mesmo liquidificador, assim, sabe? Eu lembro quando eu era um moleque, assim, mais novo, que quando chegava, comprava um disco novo, né? O prazer de ouvir o disco inteiro, né? De você botar a agulha e ouvir. E aí virar, ouvir. E aí eu lembro quando eu tive uma coisa muito louca. Por exemplo, quando eu pegava um disco, eu lembro quando um disco, sei lá, Milagre dos Peixes, do Milton, né? Que são discos assim, que eram discos ao vivo, né? Tem umas coisas. Ao vivo, que veio depois, né? Eu lembro assim que eu sabia que o cara era muito bom, era moleque, né? E eu botava o disco, aí eu ouvia inteiro. E aí, se eu não tivesse gostado, eu ouvia de novo. Sim. Era muito louco. Eu falei, cara, eu vou ouvir, tem alguma coisa que eu não entendi aqui ainda. Legal, eu ficava ouvindo, né? Aí depois aquilo se apaixona, chegando, né? Aí quando chega mesmo, acabou. Sim, quando acostuma, porque o gosto é adquirido, né? Claro. O gosto é adquirido. O gosto é adquirido. O gosto é. Tem essa coisa, o gosto não se discute. Não, claro que discute, né? O gosto é adquirido, né? A gente adquire o gosto pelas coisas, né? A gente não nasce gostando de sushi, né? Por exemplo, aqui no Ocidente, né? Você não nasce comendo peixe cru, achando a coisa mais interessante do mundo, né? É um acquired taste, né? Exatamente. Você aprende a gostar daquilo, né? É interessante isso. Agora, Ed, eu queria voltar um pouquinho lá atrás. Você é sobrinho do Tim Maia, sim, né? Essa comparação para você, não sei se isso é uma coisa que te incomoda, uma coisa que é bacana. Não, é legal. Né? É uma coisa que isso, quando eu apareci, né, existia uma curiosidade natural. As pessoas ficavam, o sobrinho do Tim Maia. É, né? É. Isso, claro, isso foi positivo. Né? Isso, assim, tinha uma época que eu me irritava com isso, porque era uma coisa, pô, mas e aí, não vai cantar a música do teu tio? Não vai? Não sei o quê. Não, mas tem que fazer um negócio na onda do teu tio, tem que fazer um negócio. É aquela coisa do como se fosse um sucessor, algo. Herdeiro, eu sempre fugi disso, né? Sempre fugi de cantar a música dele ao vivo e tudo, mas sempre achei. Poxa, eu aprendi muito escutando os discos dele, assim, né? Assim, ele foi um representante importante dessa ideia dessa total fusão da música brasileira com a música norte-americana, esse soul, o som do James Brown, o som dessas coisas todas, uma versão brasileira desse idioma, né? Então, poxa, isso pra mim, caramba, sempre foi incrível, né? Tá na mesma família desse cara, de um cara que vinha do tipo de música que eu era mais fissurado, né? Que eu ouvia tanto, né? Queria agradecer muito você ter vindo aqui. Obrigado, foi bom demais, um barato esse papo, uma delícia. Tocar contigo, uma delícia. Obrigado a você. Tell me why I miss my own world.
flight to Prague. Same strange karma. Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse Café Lá em Casa, passa lá no benfeitoria.com/1cafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Quase por acaso, quase madrugada, quase deu em nada, quase tudo se... Bater
não sei se vai ser sacanagem ou se vai ser uma pergunta de verdade. Ele botou gravado. É o vídeo. O vídeo do Ginga pode ser tudo, mas a gente vai encarar. Vamos encarar? Isso aqui é inédito no programa. Nunca aconteceu de um outro artista vir falar. Se ele falar merda, vai falar. Tem que botar perto do microfone aqui. Fala aí, Ginga. Fala aí. Quero saber se tu ainda come aquele pirex de macarrão com fruto do mar que não largou nada pra mim, pô. Oxi, denúncia aí, denúncia. É só essa a pergunta? É só isso. Jesus.